Como cozinhava aqui? Como cozinhava? Com a sartão e com as trampas, fazia aí o lume, punha as trampas, nas tenha aí, e a sartão, fazias de comer na sartão, e punhas a sartão no chão ou em riba de uma mesa pequena que ainda tem ali guardada, uma mesa quadrada. E uma panela também. E uma panela, cozias os gravões e os feijões e as coisas dessas. Se eram sopas ou eram batatas ou isso, fazia no sartão. E se não, punhas a panela no lume e cozias ali. Mas tinhas de estar toda a hora a meter lenha, porque a lenha era, já sabes, era lenha de sobreiro. A lenha de sobreiro não é como agora de desenheira, nem cravão, nem nada disso, porque não tinha de estar o tempo dessas coisas. E não havia outra solução. E sempre era estava, na lume, sempre estava aquela panela. Sempre. Aquela panela estava aquela, cheia de água. Aquela que está ali. Ah. Aquela panela era para... Para aquecer a água. Para aquecer a água. Para aquecer a água. É uma panela que é de ferro, no exterior. É um ferro, está de ferro. Eu posso trazer. A panela é de ferro. É de ferro, mas dentro está vitrificada. Vitrificada para... A água... Estava sempre a ferver. Estava sempre limpa. Estava sempre a ferver. E sempre havia água quente para lavar as coisas. Para lavar os cachorros quando eram pequeninos, que estavam crianças. Agora está pintada. Não, está pintada. Era ferro. E estava dentro é branco vitrificado. Então, não, a água estava sempre limpa. E a raiz estava sempre quente. Estava sempre quente. Era de... E cozinhava de batata... Sempre. Cozinhavas o que podias. O pouquinho que havia, não? O pouquinho que havia. Isso não sopas. Agora mesmo havia muitas vezes que fazias... Nós, como tínhamos sempre cabras e tínhamos vacas, muitas vezes a ceia e o almoço era leite megado, ou café com leite. Megava para lá pão. Nem se fazia nem nada, pegava o pão cru conforme estava, se molhava para lá o pão, para os cachares, e comia naquela tigela de café, e agora vim para a escola e pronto. E as comidas eram o que havia na época. Naquela época. Se havia hortas, pois era mais coisa da horta. Eram favas, eram couves, era o que havia. E logo a matança. A matança. Todo ano havia tuzinho. Havia uma matalzinha. E havia tuzinho todo ano, havia chouriço, mussaras. Todo ano se. Tirava da matança. Mas depois o Grondevik, eles dizem gravonços, que são é Grondevik. O Grondevik, as lentilhas, também. Feijão negro? Feijão negro, isso foi comimos muito feijão negro. Feijão negro, feijão careto. O careto, claro, o careto. É o feijão negro. E as vizinhas também, noutra época. Era o que havia, couves, não havia outra coisa. Sim, havia couves era todo dia, eu não gostava das couves. As couves, as favas, patatas, o que havia na horta, mas havia épocas que não havia na horta. E logo quando era o verão, pois eram as coisas de tomates, pepinos, tudo o que havia na horta, na época da horta. O melão melancia? O melão melancia, os que podiam semear, os que não os podiam semear, não semeavam. Nós abalávamos o seu pai, deixava a horta semeada, e este sempre trabalhou muito na horta, gostou muito de semear na horta e tal. Mas claro, eram coisas deles e minha, porque eles eram muito meninos ainda. E o seu pai abalava, estava para lá 6 e 7 meses. Abalava. Pois. Abalava ela. Claro. Assim que já te digo, nós era a vida, era a cena, não havia outra coisa, não havia outra vida que essa. Nós passávamos. Comíamos favas também, algum coelho, alguma lebre que o meu pai também, se também agarrava com os ferros. Era mesmo. Pratos típicos. Pratos, não havia pratos, então. Não. Ela diz coisas típicas de comer aqui. Aqui, o mais típico é a tigelada. De sobremesa. Já conheces a tigelada, não? Conheço por falar, sim. Nunca provei uma tigelada. Não? Não sabes o que é uma tigelada? Pois aqui, a tigelada é um pudim. É um pudim português, mas é um pudim especial. Porque só tem ovos, leite e açúcar. Isso. E não se bate, senão se mexe com as mãos.
pão no forno e fica aí uma hora, não? Uma hora, depende do cachar que tenhas. A 200 graus. E 200 graus que sai cojado. Sai como agora mesmo os flãos, não sabes como flãos? Sim. Sim. Pois é, tigelada é uma coisa parecida ao flão. Parecido, mas não é. Não é igual, mas é parecida. O nome, uma lenda é que eu via no meu avô, uma lenda que tigelada, o nome vem porque. Era português. É português. E ainda em Portugal pode-se comer tigelada. Mas a lenda do nome, o que é tigelada? Porque se fazia, não havia muito. Não havia muito cachar. Não havia mesmo os ovos, não havia muito ovo, não havia muito leite e tampouco os cacharros para cozinhar. Não eram muito grandes. Então, fazia-se a tigelada numa tigela. Uma tigela para cada um. Então, numa tigela, o pudim é tigelado. É uma lenda. Sim. Sim. Fala muito nisso quando fazemos, porque faço uma numa caçarola grande e faço para todos eles, porque todos gostam muito. E de onde íamos a cozê-las nos fornos, onde se fazia o pão. Mas logo houve um tempo que os panadeiros não queriam, havia só reclamações, porque não queriam cozer as tigeladas, que era uma coisa muito peganhosa, muito dilatosa. E já a gente começou a fazê-las nos fornos estes das cozinhas de gás, não no lume, nas cozinhas do gás e nas elétricas. Porque a minha nora, a mulher do meu filho, gosta muito, gostava muito de gelada. E uma vez fui eu a onde eles estão, a Segóvia, e disse-me ela, disse, temos que fazer uma tigelada. E disse-lhe, digo, e aqui nestes fornos elétricos não os fiz nunca. No gás sem ser como se fazia, mas aqui não. E disse, vamos os provar, disse ela. Ela é muito, é uma filha mais que tenho, mas bem, é muito decidida e muito voluntária. E disse, vamos a provar. Se fazemos isso, estraga, levantamos com ela, depois já está. E puseram-me, esteve todo o tempo na porta da cozinha, mas a dela era elétrica. Era uma Sim. coisa que tarda menos tempo, porque se no gás tarda uma hora, no coisa dela pois tarda pouco mais de meia hora. E esteve ela todo dia, toda manhã, pendente à tigelada. Já está, ou não está, ou... Vamos a falar das comidas também, outras comidas. E as comidas harinas, aqui, também o cabrito, era antes havia muito... Nós nunca comeríamos um cabrito. Não, mas antes havia muito cabrito. Sim. Era o cabrito era a melhor carne que havia. Era, quando era por Santo António? Era somente uma vez no ano. Vida. Era o Santo António ou no Natal. No Natal. Também o domingo da Ressurreição, domingo da. Podia haver. Mas não era. Era uma coisa como. Inalcançável. A gente era uma coisa especial. Era uma comida muito especial, o cabrito. Mas fazia-se o cabrito. Que é o frito de cabrito. Era só para a gente também a tigela. E aqui é muito típico também as mondongas. Mondongas? Sim. Mondonga e a chanfaina. Mondongas é os miúdos do porco, de dentro do porco. O hígado, o coração, os intestinos, picadinho, os pulmões, tudo picadinho e alinhado. Alinhado com sangue e com sal, não? Sim. E mete-se numa tripé, a tripé de porco também. E faz-se como pequenas bolas. Isso é mondonga. Mas a boa mondonga faz-se com a carne das cabras. Uma cabra velha, a carne serve para cozer, para fazer a comida, mas os miúdos de dentro. Tanto isso, a melhor mondonga está feita com a carne das cabras. E há mais comidas, não? Mas, não, outra coisa assim, não havia sem nada disso. Eu também, quando era para a Semana Santa ou para Santo António, assim,
o melhor, as moites, ninguém também o cheguei a fazer. O melhor, tinhas um galho aí todo o ano e matavas aquele galho para fazer um pouco de mão guisado para esse dia, para celebrar o Santo António, a Semana Santa, no Domingo de Ressurreição e tal, mas sem qualquer dia, como agora, não. Sem agora há de tudo. Agora sim, mas antes não era assim. O presunto, que diz o Ramon, não havia, eu não conhecia presunto. Na minha casa é para comer presunto, acho que já quando eu saí daqui de Porto. E não. Mas o presunto, que era a carne do porco, da pata do porco, estava-se todo na matança. Na matança para fazer chouriço. Para fazer chouriço, as farinheiras, as patateiras, as mucelas, todo o dia na artesa, porque havia que comer todo o ano. Dali. E não havia outra coisa.